Nossa música, nossa cultura e nossa história são preservados através da coleção de instrumentos tradicionais da professora Emília Biancardi. Presta atenção. Dos instrumentos que tem aqui, qual instrumento que você mais gosta, você mais acha diferente? A calimba e a faia. Quando e como surgiu essa ideia de colecionar instrumentos tradicionais? Olha, eu sempre fui apaixonada por instrumentos. Aí, ao criar o primeiro grupo parafolclórico da Bahia, o Viva Bahia, eu tive muita chance de viajar, porque foi o primeiro. Então, Quando que foi isso? em 62. E aí nós começamos a viajar a Europa, África, Oriente Médio, América do Sul, América do Norte, e comecei a colecionar os instrumentos que eu podia trazer na minha bagagem. E aí eu comecei a pensar, eu vou doar para o governo da Bahia. E aí já fiz isso. Só falta eles confirmarem que sim, mas já está catalogado, já são 1.005 instrumentos. Em Salvador, a folclorista Idelgarde Viana, que foi minha mentora, disse, vá para o interior, porque na zona rural tem uns birimbaus recriados, inspirados no birimbau urucungo ou rucungo, que era o birimbau que veio de Portugal, que é um instrumento monocórdio, que você vai ver outros. O birimbau não era para tocar capoeira, era para tocar samba de roda. A faca modula o som. Esse é o berimbau de bacia. Ele é o mais comum em toda a zona rural, porque a bacia ficava velha. Antigamente, agora não, que já está melhor, mas na época que eu comecei a pesquisar, em 62, as casas eram pobres. Então, a bacia servia para tudo. E o samba já era tocado assim. Tem que pensar que Lavoisier disse, na natureza nada se perde, nada se cria, tudo se transforma. E instrumento, então, olha, é uma coisa fantástica, porque quem começou a tocar em utensílio doméstico foram os africanos e seus descendentes quando chegaram no Brasil. Porque eles estavam na cozinha, usaram todos os instrumentos, todo o material doméstico que tinha na cozinha viraram instrumento. E aí eu disse, bom, já que se pode recriar, eu passei ali na Casa 12, o mestre Dinho tinha esse tambor, que ele chama tambor batá. Eu comprei o tambor batá, mandei furar e virou um birimbau que a gente fez. O nome é birimbau batá. Nós temos um espetáculo, são máscaras que fazem sons, mas não está à exposição agora. Além de ficar uma exposição estática, essas crianças têm uma exposição cênica. Elas vestem as coisas, como você viu tocando aquele tambor, ela estava tocando com máscara, só que quando hoje não é o dia das máscaras, elas não usaram, mas elas usam máscara. As máscaras tocam, quando elas sacodem, elas tocam o tambor. Então, uma das máscaras é essa, agora só que essa é de índio. Aí, quando está dançando, sacode aqui, aqui bate, faz isso. Isso sim que é uma forma interessante e interativa de aprender sobre nossa cultura e sobre os nossos ancestrais. Eu mesmo aprendi muito hoje aqui, ó. Façam mesmo. Muito legal a coleção da professora Emília, viu? E é isso aí, conheça a nossa história.